Todos os anos as lojas se enchem de artigos de Natal para decoração. É Papai Noel, árvore, bolas, presépios, luzes, tudo para deixar o clima natalino fluir. O que não falta é gente levando vários desses itens para casa. Mas em tempos de grana pouca, o ideal é dar uma economizada. Que tal reaproveitar os enfeites do ano passado e deixar a casa mais bonita? Ligiane nos recebeu em casa para mostrar como é fácil economizar na decoração. Todos os anos, ela e sua filha Gabriela fazem questão de montar a árvore de Natal. Mas Ligiane tem uma estratégia para não gastar além da conta. Tá vendo essa sacola aí? Todos os enfeites são de anos passados. A gente reaproveita os enfeites por anos, então a gente consegue guardar, né? Bolas douradas, prateadas, vermelhas, e a cada ano, como vocês viram, a gente consegue criar uma árvore diferente, mas sem ter muito custo, sem precisar sair para comprar muita coisa. A árvore também está com a família há anos, mas permanece novinha. O truque? Plástico filme. Geralmente as pessoas guardam na própria caixa que vem a árvore e guardam em locais, sei lá, como em cima do guarda-roupa, embaixo da cama. A gente vê muito disso. Então, qual é a dica que eu sempre faço, que eu dou aqui? É, a gente enrola, embrulha a árvore com papel, aquele plástico que vem do supermercado, que custa muito pouco e que preserva a árvore. Fotos do ano anterior ajudam a se basear para não montar uma árvore igual. Gastar dinheiro comprando milhares de enfeites? Nem pensar. A cada ano, apenas um novo item é acrescentado. Neste, a novidade são os pequenos Papais Noéis. Outros itens ajudam na decoração da casa. São detalhes sutis, mas que fazem a diferença. A árvore tem um significado especial para Ligiane, mas a família não esquece o símbolo principal da festa de Natal. Protagonista aqui em casa, de fato, é o menino Jesus, é o nascimento do Cristo, né? E que a gente possa renascer com ele, que a gente possa comemorar essa data que é tão especial. Especial mesmo, tanto que é impossível deixar o Natal passar em branco. O que a gente tem que compreender não é que para você ter uma grande festa de Natal, não é que tem que ter muito dinheiro, não é que tem que ter nada luxuoso, né? Jesus nasceu num lugar tão simples, então que a gente resgate esse sentido da grande festa de Natal. E é isso que a gente vem tentando fazer aqui.